Ok, vamos começar. Habeas Papam, estamos em direto do Vaticano, onde o novo Papa acaba de surgir à varanda da Basílica de São Pedro. O chefe máximo da Igreja Católica foi muito aplaudido pela multidão. O Papa Francisco é argentino e vem substituir o Bento XV. A decisão foi anunciada esta tarde, quando saiu o fumo branco pela chaminé da Capela Celestina. Por agora é tudo, nesta reportagem em direto. Até logo. Sim.